Salve, rapaziada, bom dia. Olha quem chegou aqui, nossa placa de 1 milhão de inscritos. E em comemoração a essa placa, a essa marca que a gente atingiu, eu vou fazer um sorteio no final do vídeo de todos os materiais que eu utilizo nas minhas pescarias. Vou sortear o caiaque, vara, molinete, linha, isca, as roupas que eu utilizo, óculos polarizado e ainda vai ter vale compras, vai ter muita coisa. Então, para vocês entenderem como é que vai funcionar esse sorteio, acompanhem até o final aí, que quando acabar a pescaria, eu vou entrar para explicar sobre o sorteio. Vamos para a pescaria, daqui a pouco a gente fala do sorteio. Um abraço! Vamos ver o tamanho da criança. Ó, já soltou uns repojos aí, hein? Pegou pelas costas. Monstro, monstro, monstro. Peguei também, peguei também. Ó o dublê. Rapaz. Rapaz. Tá indo pro fundo, velho. Caraca, meu irmão. Olha pra onde tá levando esse peixe, tá indo pro fundo! Volta aqui, rapaz! Rapaz, eu vou soltar e vou atrás. Vou soltar e vou atrás, que esse é grande. Cara! Olha a tomada de linha, velho! Rapaz! Ih! Segura aí que nós vamos fazer um dublê! Rapaz, o bicho é pesado, velho. Parece estar tá grudado no chão. Não, pra beira não, pra beira não. Pra beira não. Pra beira não. Na artificial, velho. Dentro do Rio Madeira. Tá subindo agora. Olha isso. Olha a força que esse peixe faz. Não, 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 não. Não pra margem, não pra margem, não pra margem, não pra margem, não. Vamos pro meio, vamos pro meio. Vamos pro meio. Pro meio, não tem problema. Olha isso, gente. Olha isso. Meu Deus do céu, o que que é isso? Vamos lá, filho, calma. Nossa senhora, velho. Olha isso. Bebe água, garota, que o molinete tá apertado, viu? Eu não sei o que é, mas é muito, muito, muito grande. Vamos subir agora, vamos? Aproveitar que está subindo, vamos recolher. Aproveitar que está subindo e vamos recolher. Nossa senhora, já deu uma porrada no caiaque. Eu não consegui ver. Já deu uma porrada no caiaque, eu não consegui ver. Olha, não para de tomar linha. Olha só. Olha só isso. Não, inacreditável. É inacreditável, parceiro. Minha barriga já tá doendo onde eu apoio a vara. Olha a força, olha a vara. Ele tá apertado. Vem, meu Deus. Agora ele vai subir. Agora ele vai subir. Agora ele tá subindo. Vamos ver quem é. Vamos ver quem é. Vamos ver quem é. Tá vindo pra debaixo do caiaque, não. Ou é cachara ou é capara-ari? 150 metros aqui, ó. Ah, de novo não! Tá indo tudo de novo, parceiro. Já tem 18 minutos de briga, parceiro. Tô me tremendo já de tanta força que eu tô fazendo. Ah, não, de novo não. Ele vai de novo, parceiro.
Cara, eu já tô forçando muito mais do que deveria pra uma varinha de 20 libras. Olha só. Olha a varinha, como é que tá fazendo um U. Tô me tremendo todo já. Ah, não vai voltar nunca mais não, filho. Rapaz, que brilho. Que é isso, cara? Eu não... Mas eu tô tremendo, velho, de tanto fazer força já. Já tem uns 500 metros de rio aqui que a gente desceu. Toma a linha e desce rio. Não acaba, não acaba. O peixe não acaba. Eita, varinha. E a gente tá indo pra corredeira ali, ó. Ó, tá no flúor, tá no flúor. Tá no flúor. Pegou pelo lado. É um monstro. É um monstro. Vamos que nós já estamos quase nela, filho. Não, não, não. Aí problema, aí problema. E aí? Olha o que esse peixe fez, bicho. Pra recuperar esse tudinho de novo, cara. Aê, parceiro. Pra não ir até o Japão, o parceiro vai segurar a gente aqui. Agora a briga vai ser lá pra trás. E aí, como é que faz? O que que faz? É, eu acho que pode me soltar, parceiro. Não vai, não vou conseguir puxar ele pra cima assim. Nem vou poder deixar essa briga toda no vídeo, senão vai ficar 30 minutos de briga. Tá muito pesado. Ó a varinha, rapaz. Ó, o mulinete tá no talo e eu tô segurando com o dedo aqui ainda pra dar mais uma. Tô vendo a hora dessa varinha fazer um pract. Que eu tô abusando da bicha. Eu tô segurando a linha já, gente. Ah, não. Ele tá querendo afundar de novo. Quebrou a vara. Agora danou-se de vez. Quebrou em três, velho. Forcei demais. Quebrou a vara. Agora danou-se de vez. Quebrou em três, velho. Forcei demais. Minha Nossa Senhora da Penha. Hã? Não, vou arrancar esse bicho com esse cotoco aqui. Agora é questão de honra, peixe. Tá chegando. Agora você vai vir. Nem que seja com cotoco de vara. Ah, lá vai ele de novo. Lá vai ele de novo, meu Deus do céu. Ah, não, de novo não. Não, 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 não. Não, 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 não. Não vai de tudo de novo não, tudo de novo não, tudo de novo não, tudo de novo não. Agora é questão de honra pegar você, viu? Tu quebrou minha vara. Minha vara de estimação. Já pegou pirarucu de 70, 1,70 m. E você vem quebrar a vara, rapaz. Agora... Não, de novo, não. Nossa, que monstro. Agora. Nossa, é grande, viu? É grande demais.
Nossa, que bichão. Tô segurando o rabo dele. Vamos ver se eu consigo. Nossa, uma tora de peixe, velho. Vem cá, vem. Venha, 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 venha. Toma! Eu tô tonto! Caraca, velho, vamos cair dentro do rio! Minha Nossa Senhora! Minha Nossa Senhora, o tamanho do Capariri na artificial pelas costas, meu velho! Que é isso? Vamos ver o peixinho que saiu na artificial aqui? Toma! Garotinho! Nossa, velho. É monstro, cara. É monstro. Muito largo esse peixe. É muito monstro. Uhum. Agora vamos fazer essa altura dele. 1,20 m. 1,22 m. Meu Deus! Meu Deus! Vamos lá, solta o alicate dele que eu vou soltar ele já. Solta ele. Vamos lá. Vai lá, nossa! Vai lá, filhão. Vai pra vida. Quando tu tiver descansado. Já tá. Ih, show, mano. Que é isso, velho? Que é isso? Olha a varinha. Olha a varinha. Como é que ficou? Forcei demais pra tentar tirar. Quebrou em 3. Na isca artificial. Dentro do Rio Madeira. Que coisa, velho. Que coisa. Deixa eu só te perguntar uma coisa. E a camisa? Isso, dá sorte, velho. Épica. Caraca, meu. Caraca. Pegou. Nossa, é grande, parceiro. Pegou, pegou, pegou. Pegou. Mas acho que é outro. Acho que é outro, não é o grandão, não. Pegou no cotoco. O pescador com o cotoco de vara. Linha, meu irmão. Linha. Eu não acredito no sol. Não, velho. Melhor do que ir no meu melhor sonho, velho. Um lenha no cotoco de vara. Eita, tava dentro da boca dele, agora já veio pra. Já veio pro lado de fora. Show de peixe. Que pescaria é essa? Vai, garoto. Show, parceiro. Olha o cotoco. Show. Salve, rapaziada. Bora lá falar do sorteio? Então, bom. Vou começar mostrando a placa aqui de novo. Ó, essa aqui é a placa de 1 milhão. A nossa placa. Isso aqui é a nossa comunidade que a gente atingiu. Muito obrigado a todo mundo que faz parte dessa comunidade. E essa placa aqui é dedicada a vocês. Muito obrigado por todo mundo que participa do canal. Agora vamos para o sorteio. Vou mostrar o que a gente tem aqui para vocês. Primeiro eu vou mostrar a camisa. Essa camisa aqui é lançamento da Presa Viva. É uma camisa desenvolvida para mim, assinada por mim. Aqui, ó, Fábio Baca, assinatura. E vou dizer uma coisa, viu? Rabichinha é pé quente. Então eu vou sortear essa camisa aqui, vai estar no sorteio, junto com a versão antiga, com a modelo Fábio Baca do ano passado, a 2019. Vai ter também tube neck, que é a proteção para o pescoço,
furadinho pra respirar. A calça. É, não vou esquecer da calça. Eu uso calça na pescaria, vai ter calça também. Olha lá. Calça de tactel, que vira bermuda. Você tira aqui, pode virar bermuda. Show, show, show de bola. Seca rápido, excelente. Também vai ter molinete Inspira 30, que é o meu xodó, que eu pego esses peixões todo. Vara, a Citrix de 20 libras, que é a que eu utilizo, que já peguei uma infinidade de peixes. É, peguei pirarucu de mais de 80 quilos, tudo. E dessa vez acabei quebrando a minha, porque eu abusei, segurei a linha na mão. O peixe já tinha mais de 30 minutos de briga e não subia, fisgado pelas costas, na correnteza, eu acabei forçando mais do que devia e aí não teve jeito. Mas enfim, vai ter a varinha também. É, linhas, as linhas que eu utilizo da YGK, 4X e 8X, são bem fininhas e muito, muito resistentes. Essa aqui é 45 libras, essa aqui é 35 libras, mas elas são muito fininhas. Deve dar uns 0,20 e poucos milímetros. Os leaders para fazer, botar na frente, né, para evitar abrasão com a boca do peixe, com pedra, essas coisas. Da YGK também, absorber e o Frontier. Iscas. Iscas. Faremos um kit com 10 iscas OCL. Inclusive com a corzinha Fruit Ninja. Fruit Ninja. As minhas biruta tubo, todas as cores e tamanhos também, 10 iscas. Jigs do da Extreme Jigs. É, também teremos um kit com 10 jigs, spinner bait. Será um kit bem variado. Esse jigzinho eu acho muito legal porque ele é anti-enrosco. Você pode jogar ele no meio da pauleira e ainda tem rattling, ó. Então, quando o peixe morde abaixo isso aqui, ele se ferra. Mas na pauleira ele não gruda. Muito legal. Teremos também óculos. Óculos polarizados da Matuto. Serão dois óculos da Matuto. E boné, claro. Dois bonés da Presa Viva. E também o prêmio principal, que é um caiaque barracuda, que é o que eu utilizo nos meus vídeos. Utilizo esse caiaque já há mais de 10 anos, desde 2009, do começo de 2009 que eu utilizo esse caiaque. Para mim é disparado o melhor caiaque que existe no mercado. É um caiaque que te possibilita pescar, você não fica brigando com o caiaque, porque o caiaque vira para um lado, vira para outro, você parou de remar, o bicho já perde o rumo. Então, pro tipo de pescaria que eu faço, em alta performance, né, não é possível utilizar outro. Então, por isso que eu estou com barracuda já há 10 anos e não pretendo trocar. E, por último, mas está faltando... Eu acho que não está faltando nada. Mas se você achar que está faltando alguma coisa, ainda Angler Brasil... Você vai poder entrar no site da Angler Brasil, que você tem R$500 em compras. São R$500 para você comprar o que quiser no site da Angler Brasil. Então, essa é a promoção. E como é que faz? E como é que faz para poder ganhar esses prêmios? É o seguinte, a promoção vai ser pelo Instagram. Infelizmente, eu vou ter que fazer pelo Instagram. O YouTube não me dá possibilidade de fazer por ele. Ele não tem as ferramentas necessárias. Eu fiz um sorteio pelo YouTube com 3 prêmios há um tempo atrás. Não consegui entregar nenhum prêmio. Não consegui entrar em contato com nenhum vencedor. Então, eu não quero que esse prêmio aconteça o mesmo. Eu quero que alguém ganhe e leve. Mas eu não tenho conta no Instagram. A promoção não é para amanhã. Vai ficar aí um mês e pouco para começar. Então, dá tempo de todo mundo fazer uma continha no Instagram. É uma rede social como qualquer uma outra. Então, é só fazer uma conta lá e seguir o meu perfil. Não, seguir não, desculpa. Deixar um comentário na foto oficial. A foto oficial é essa daqui, ó, que é a placa de 1 milhão. Deixar um comentário na foto oficial. Não precisa seguir o meu perfil. Não estou fazendo isso para ganhar inscritos lá no Instagram. Só precisa deixar um comentário dizendo qual o vídeo que você mais gostou do canal, ou
uma coisa que te impressionou vendo os vídeos do canal, alguma coisa nesse sentido. Um comentário sem algo assim não será aceito, para poder evitar que robôs entrem e fiquem avacalhando o nosso sorteio, que pessoas façam 500 postagens. Então é uma postagem por pessoa, dizer lá qual vídeo que você mais gostou, uma história que você tenha de identidade com o canal, alguma coisa nesse sentido. Basta um comentário e você estará concorrendo. O ganhador vai levar todos esses brindes, todos esses prêmios, sem custo nenhum, vão chegar na sua casa aí. Então, é isso, rapaziada. Queria agradecer de novo a essa marca de 1 milhão de inscritos e dizer que boa sorte aí pra vocês. Os prêmios estão muito legais. É um kit completaço de pesca, só coisa de primeiríssima qualidade. Então, é isso aí. Quem quiser participar, corre lá no Instagram, procura a foto oficial e deixa um comentário sobre a identidade, algo, o vídeo que mais gostou, alguma coisa assim. Valeu, um abraço. Boa sorte pra todo mundo.